de Sonic! E carregou. Bugou tudo. A gente tem um montão de coisa pra abrir, então bora abrir. Primeiro! Baú! Meu Deus do céu! Nossa! Cara, é a primeira vez que eu ganho a Rouge! Nossa! Tá, já isso é quase impossível. Nossa! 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 Caramba! Tá, bora. A gente desbloqueou a Rouge. Legal. Missão? Tá, a gente tem missão. Quer dizer que a gente vai ter que fazer essas missões. Moeda. Rings. E ele. O Silver. Nossa, desbloqueei! Uou! Uou! Tá, bora. Quarto level! E galera, eu já volto. Tá, bora lá, bora lá. Evoluir a Rouge. Impulso ilumino dura mais tempo. Tá, Rouge. Bora evoluir pra você nível 3. Tá, se melhorar. Tá, evoluir, não involuir. Grátis. Aí, ó. 12. O Sonic. E entrou. Tá. Será que tem? Não. Não. Tá. Qual são? Ah, eles. Do mesmo jeito, não vou desbloquear. Tá. Bora abrir o segundo baú desse. Olha. A Amy. Tá. Eu vou tentar a Rouge uma vez. Quanto tempo? Tá. Tá. É. Para! Tá. Ah, galera, já eu tinha descobrido que o Sonic adolescente eu não consigo mais pegar, o evento já acabou, mas tudo bem. Vamos tentar a Rouge. É minha primeira vez. Põe uma música assim. Espero que você me ouve, né? Ixi. Ah, né? Dá pra quebrar os robôs. Pra... Ai, um cenário difícil. É um pouquinho estranho. Olha, DJ! Pega rings. A gente precisa de 60 ou mais. Essa é a nossa missão. É sério, não tô zoando. Tava escrito. Vai pegar os poderes, ô galera. Os poderes roxos são os melhores. Olha aqui. Ah, perdi. Que sou ruim. Tô zoando, galera. Ui! Se aparecer um, tu não pega. Bati, mas pelo menos continuei com o expulso. Impulso. Peguei esse. Tá, eu levei uma bola de fogo no final, mas do mesmo jeito consegui passar. Coitado do
Sonic. Ele ia chegar aí. Não, parou. Ah, galera, eu também tenho uma outra conta. Eu tenho 2.000 troféus. Se você achar, parabéns. Desbloquear. Essa conta aí, ela... Ai, caramba, lá vai propaganda. Já volto. E bora, bora lá abrir um montão. A gente já abriu um montão de baú. Moeda. E ele. Só falta mais 60. Ai, não. Tá, galera, já volto. Cliquei num... Bora lá, bora lá. Será? Será? Ah, não, vai ter que dar. Poxa! Não calculei direito. Tá, ela é bem boa. Mas acho que eu vou voltar com o nosso querido amigo Sonic. A gente conseguiu aquela missão? Osso duro. Não. Tá. Iniciar! Tá, só esperar. Só esperar. Só esperar. Vou pôr meu outro tablet aqui. Ai, caí. Vixe. Que Flex Vega. Tô limpando aqui meu... Aí. Vixe. Ah, cara, sai daqui, Teus. Sai daqui. Sai daqui. Ai, bati. Coitado de mim. Não pode fazer isso com coitado, não. Tô em quatro. Au! Bolita! Ai! Ui, cuidado! Nossa, o que que é isso? Cadê todo mundo? Acho que eu tô em último. É, eu tô em último. Hip, pula! Mas tudo bem. Vai que eu alcance eles. Corre, corre, corre. Pra alcançar eles. Vixe, caiu um tornado aqui. Essa fase que é a mais louca pra mim. Escudo. Ganhei. Ah, eles estavam atrás de mim o tempo todo. Eu não sabia, achei que eles estavam na frente. Por isso que eu acho que por isso veio o tornado. Missão concluída. E baú de ouro. Vou deixar o baú de ouro indo aqui. Categoria 3. Abri, aim, isso. Aê, dobrar. Sim, eu vou dobrar. Já volto, galera. Já volto. Prêmio e 110. Uau. Tá, 24. Missões. Tá, a gente tá abrindo muita coisa. Não tá quase nada correndo. O Sonic. Tá, ela vai entrar no cofre. Entra, bucha. Tá. Conseguimos. Será? Não sei. Só sei que... E Minas Gelo. E... 5. Bora lá, bora. Aí, agora tá quentinho. Criando conjunto de adversários. Simulando visuais. Comparando troféus, tentando parear jogadores com habilidade, contenciando. Vixe! Tá, eu ainda nem consegui entrar. Eu tô ruim. Aí, entrei. Três pessoas entrar. Só falta aquele Sonic do level 1. Tá, esse Sonic do level 1 nem entrou na corrida. Só são três pessoas. Ai, ai, perdi. Corre. Ai, eu fui no lugar errado. Era pra ir pro outro, lá embaixo. Mas tudo bem. Vai. Ai.
foi isso? Eita, que é isso? Escudo. Vixe. Peguei? Não. Ela foi pro lado bem na hora. Esperta. Escudo. Nossa. Parabéns, Frank. E o outro? Ah, não. O outro não tava percebendo. Também ela tem 118. Nossa, por um. Bem, tá. Tem que esperar 7 horas. Sonic. Sonic tá meio bravo. Você ganhou. Você ficou em segundo. Isso é bom. Tá, galera, já volto. Tá, comecei e já ganhei moedinha. Isso é bom. Tá, bora lá, Coe. Quem não pode ficar enrolando muito. Bora de Knuckles. Não, de Amy. Bora lá. Acho que até a capa do vídeo nem vai ser correndo. Não sei. Vou decidir. Ou vai ser aleatório. Duas Amys, dois Sonics. Acho que uma Amy pro Sonic clássico e outra Amy pro Sonic. Bem, duas Amys são altas. Corre. E pula. Não. Raio para atacar alguém. Acertei o Sonic. Corre. Desceu. Pula. Tá, Sonic quebrou. Obrigada, herói. Você sempre me salva pelo... Ai, bati de cara. Pelo Robotnik. O bom é pegar moeda. Porque eles falam que... Mais moeda você pega, mais rápido você fica. Bati de cara. Choque. Pega alguém. Pegou. Eu acho. Deve ter pegado. Tá, correr. Tá, pelo menos eu pego aqui. Não. Vai com o rabo. Não. Tá, tudo bem. Fiquei em terceiro. Perdi o troféu? Não. Que bom. Nossa, o Sonic tá com 800. Tô com só 700. Bem, é muito. Destrua o maquinista. Tá, vai ter que destruir esses robôs. Caçador de tesouro. Dobrar. Então eu já volto, galera. Dá, né? Dobrar 5 é 10. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, tá certo. Vai, Belinha. Vira nível 2. Isso. Tá nível 2. Como eu gostava. Como eu gosto. Vou pôr aqui meu outro tablet. Não é outro. É. Então... Aqui nessa caixa, se não me engano, tem... Ah, não lembro. É, vamos ver. Vai. Bora lá correr de novo. Ah, galera, quando você vai no vídeo, em vez de deixar o celular... É, deitado, deixa em pé, porque em pé você consegue ver a tela inteira. Sem esse preto em volta. Corre.
Esse é meu. Ai, desculpa, eu vou ficar no meu lugar. Corre! Nossa, que é isso? Acho que esse daqui é bem difícil. Será que eu consigo? Ai, pula! Tá, eu consigo do mesmo jeito. E vai pra baixo. Ui! Ria! Ia! Ia! Destruir! Cadê monstrinhos? Eu quero destruir monstrinhos. Tá, tudo bem que eu bati de cara, eu acho. Coi, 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 coi! Ai, sem querer eu usei. Não era pra usar. Pula! Põe pra baixo. Tá, peguei de volta. Aqui. Quebrei. De novo. Aqui. Aí. Tem que quebrar muito. Essa é a missão. Ah, moeda. Olha, rosinha. Ganhamos. Isso não, que eu joguei uma bola de fogo pra quebrar o portal de tanta raiva. Coitado do Knuckles. Desculpa, Knuckles. Sei que isso, que você não queria que isso acontecesse. Acontece. Acontece. Não! Nossa, 12 horas. Acho que isso vai demorar. Dobrar. Eu vou dobrar, já vou. Bora lá. Voilá, voilá, desbloqueamos. Desbloqueamos, desbloqueamos. Desbloqueamos. Tá. Bora lá. Tá, missões, coletar. Ai, nossa, quase, mas bom que a gente ganhou. Vixe, muito, dobrar. Já volto. E aqui a gente dobrou, então ficou assim. O verde a gente não desbloqueou ainda, mas estamos quase. Tá. Pra que isso? Tá, vamos um novo. Omega, eu vou usar ele. Invencibilidade. O próximo é 900. Não é? É. Vamos jogar mais uma. Já volto. Tá, galera, vai ser a última corrida. Já deu 18 minutos. Era pra dar 15. Mas tudo bem. O Sonic do filme. Pra quê? Eu quero tanto ele, mas não dá. Aí quem tem me dá inveja, eu queria tanto ele. Tá, tudo bem. Pra mim ele é quase a mesma coisa. Só muda... Isso que acontece, tá na frente. É cansativo. Ai, bati. Nossa, quase bati de novo. Porque ele é grandinho. Tá, eu quebrei. Ou acertei. Vai, motobug! Nossa, corri rápido. Isso aí na minha frente, tu vai ver! Tá, do mesmo jeito eu não entendi porque ele voou. Mas tá bom. Agora eu acho que... É, corre. Au.
doeu o jogo. Tá, eu não sei o que foi isso, esse peixe correndo. E pula! Ah, não. Oxe, como que... Tá. Ganhamos! Ele foi o nosso baú, o último baú. Vamos abrir esse. Silver. Dobrar... Não. Então, galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, não esqueça do seu like. Eu gostei muito que eu joguei esse de novo, né? Obrigado muito. O evento ocorreu no período... Ai, tá, já foi, né? O evento já começou. Mas pra falar, o evento foi encerrado. Se você voltar aqui, ó, evento encerrado, evento encerrado, evento encerrado, que é esse que a gente tá agora aqui. Então, acho que é impossível ganhar o Bebê Sonic de novo. Então, se você gostou do vídeo, não esqueça do seu like. Até a próxima e fui!